Fala galera, beleza? Aqui quem fala é Ale Arts. Seguinte, a BlakeStore.com, a melhor loja do Brasil, está comprando e vendendo skins com os melhores preços do mercado. Faz o upgrade nas suas skins antigas, compra o seu inventário completo e 100% confiável. Utilizando o cupom ALEARTS1, você vai adquirir mais desconto nas suas compras. Então, entra no link da descrição e não perde essa oportunidade. Tem uns aqui na. Tá feito esse cara, tá? Vai com a chapolin? Pode ter errado, primo? Pode, primo. Modo baleirinha. Olha lá, mano. Vai se foder, moleque. Como é que é? Como é que é a chapolin? Mais tranquilo do mundo, olha o Vina fazendo a primeira eliminação, headshotinho. Lá vem o Hardzão pra encontrar a presença pela Smoke, o Espectro. Hardzão, toma na cara. E agora Tanto, C4 vai sendo defusada, baguncinha, toma na cara, não vai ter facada. Que isso, Tiburcio, não! Meu Deus do céu, o BNC matou o Malte, oh não! Oh não, We Play Games! O que tá fazendo o Play Games? Rapaz do céu, mas é esse... Opa! Tiba! Agora sim, hein? Subiu ali, vai ter incendiária tabeladinha. O Zera tem que se reposicionar. Molotov vem muita granada pro meio. Tá queimando e nem sabe. Mas tá queimando... E nem sabe... Ô, padre! Tá queimando aí, viu? O pezinho pegou fogo tostado. E agora na passagem o Malte não está dando cobertura. Mano, por que você baixou pornô? Eu não baixo pornô no meu celular. Que porra é essa aqui de download? Deixa eu ver. Deixa eu ver. Ai, caralho. Eu não baixo pornô no meu celular, qual a chance? Você tem pornô? Não sei, porra! Essa porra aqui tá. Deixa eu ver. Não, não vou dar porra nenhuma, não. Falei, caralho, louco. Não vai daqui! Pegar. Ah, então eu não quero ver não essa porra. Marcelo desgraçado, mano. Esse Marcelo eu vou ter que matar o. Arrasa lá, tio. Chamei atenção. Baitei. Smoke A. Smoke A. Calma aí, calma aí. Ah, pinei o pino do global. Só que fica realmente de bom tamanho o round pra W7M, né? Full armado agora por conta desse bombsite dar muito fraco da equipe do NTZ. Era só avanço, Punk conseguiu levar o dano, mas o Scud já responde, cai agora pro Rafa que ficou maroto ali atrás da caixa. Zivu é Zaiwu, ok? O Zipnex, ou Zip9X, é Zipnix. O que é que queres que eu te diga? Um gajo não, vai não, apanhando. Os hipnics é que o Gaulês diz. Exatamente. XY de foda-se. XY de foda-se. Também concordo. O Gaulês é que tem razão. Até a Margarida sabe essa. É dos melhores, é dos melhores momentos do Gaulês, mano. O mesmo rico com esse filho da mãe. É o que eu acho que é que o. Dois na faca que eu ouvi. É só você escuta o. Fio. Agora foi. Sei lá. Aí é foda. Ah, é um caminho difícil, porque tem uma INTZ no campo. Que outra, Panquinho! Que balaça do Skuld! No pulo do Punk com a HE, acertou na telha! Sensacional o tiro! Round complicado pra INTZ, mas já começa muito bem. Realzinho é pressionado, fica miado, vai tentando resolver. Na... Então. Passou meio, boa. Um tapete, boa. Um tapete. Tá. Boa, beleza. Mas tem mais. O que que aí fica? Tapete, um. Ah, vou ficar, relaxa. Tem smoke ainda aí pra jogar. Boa. Pode ser o malandro do rato aí ou da B. Bateu no meio. E quem tá no chat aí é o Fluflu, hein? Tomou até um timeout do bot. Alô, Fluflu! Toma o timeout aí, padrinho. Ô, guys, peço perdão aí pelo timeout, viu? Vacilei. Caprichei no caps lock aqui, guys. Tô meio pan, meu. Foi mal mesmo, hein? Nip, drone BCT, CT. Faço CT. Pegou um CT. Tem mais, Baleiro? Peguei outro. Boa. Nice. Boa, Baleiro. Tô olhando aqui. Fecha até. Tô contigo. Tem, é, tem. Nada casa, nada casa.
Tá a 10. O que é isto, chaval? Oh puto, nem no Major, puto. Eu tenho visto os jogos todos do Major, mano. O que é isto, puto? Nem o Simple espeta aquela bala, chaval. O que é isto? Tem seu nome, a jogada tem seu nome. Defesa bombsite também muito sólida. Pediu flash, segurou o tempo, não deu a cara no momento que percebeu que ninguém estava avançando. Valorizou demais a sua vida e beitou demais a entrada da equipe da Daytona, que tentou fazer separado, buscando eliminações individuais. Tomaram na bomba. 11-3, ruxão na beira. Smoke utilizada, Malt. Vai se aproveitar, hein? Ele vai se aproveitar, mas não cego. Cego não vai se aproveitar, não. Tem que recuar. Deixou um incendiário. O BNC tá muito cego. Que isso, amigão? Umbrinho com umbrinho. Melhores amigos. Olha os... que rota! Que é isso, VSM? Aí você... fica difícil te defender assim, Vininha. Juzera, me ajuda aí a defender o cara. Pô, é isso aí mesmo. Você viu, só que ao contrário, né, Nicolino? Marcação. Vamos ver o trabalho do Tiba. Fez um pistol impressionante o Tiburcio. Olha o hardzão. Que balinha. Ih, rapax! Aí se complicou. Pegou a molotov na mão, tinha uma smoke, assustou o Tiba. E agora a hardzão vai sendo defusada. É contigo, banho vários. Se ele faz a primeira. Não! Não consegue. Vou tentar puxar. Ainda não se mocaram a passagem. Não vai. Passou. Tá no nosso site, da capa. Tá um na base aí. Já se ganharam o BS. Vamos matar isto meio. Há um carro à direita que está dando e uma capa no site. Vai a dama e toma no site. Falta o scout. Falta no site da capa. Pode estar já a ganhar aqui com as escadas. Está aqui com as escadas, achou que foste fazer os barulhos ou lá? Não, fui eu. Já vou... Escuro baixo, tem menos que eu tenho. Varanda tem um. Tem 3 ali, tem uma varanda, tem 2 ali. Tomei tiro tudo, caralho. Os caras estão virando, hein? Bomb has been planted. Salva. Jax leva ele, o Rafa responde. E é um 3 contra 1. 15 segundos no relógio. A W7M não tem mais o que tentar. O Rafão só vai tentar guardar. Só que, opa! O Duca respeitou demais ali o pulinho do Rafão. Vai deixando ele escapar por ali. Mas dificilmente vai. Nossa, quase o Scud pega no varado. O Duca vai pra cima. Será que o Rafão vai conseguir guardar? Não vai não. E é ponto então. Da equipe da INTZ que... Grenade out. Throwing fire. Grenade out. Grenade. Deploying flashbang.
if we'll only avoid any confrontation with the enemy, he'll forget his evil ways and learn to love us. All who oppose.